Boa noite, amigos que acompanham aí o Contabilidade TV, o seu canal contábil no YouTube. Antes de tudo, peço que vocês se inscrevam no canal. Para isso, só está dando um clique neste link onde estou passando o mouse. É bem fácil, é gratuito, com apenas um clique. Você tem acesso aí a várias questões comentadas, reportagens, muita coisa interessante aí sobre a contabilidade, material gratuito para estar estudando. E vamos juntos aí rumo ao sucesso. Hoje, no caso, vamos estar resolvendo uma questão do exame de suficiência. É a questão número 11, que é lá na prova de 2011, primeira prova, né, para bacharel. Falei sobre contabilidade e custos, mais especial é para a Andressa, que ela pediu para estar resolvendo essa questão. Então vamos estar resolvendo juntos. Ela fala sobre custos. Uma empresa pagou em janeiro de 2010 o aluguel do galpão destinado à área de produção relativo ao mês de dezembro de 2009. O lançamento correspondente ao pagamento do aluguel irá provocar. Aí, aqui, como sempre, temos quatro alternativas, vai da letra A, letra D de dado, e temos que estar analisando cada uma delas. Então, vamos ver uma por uma. Na letra A, ele fala: um aumento nas despesas e uma redução de igual valor no ativo. A letra A não é, porque ele fala que aumenta as despesas. E, na verdade, as despesas não estão aumentando, porque ela foi registrada lá em 2009, né? Ela foi registrada lá em 2009, e ele quer saber o pagamento do aluguel em 2010. Então não aumentou nada, que ele já foi registrado lá no ano passado, ano anterior, e nesse ano atual de 2010 ele vai simplesmente pagar. Então não vai aumentar nenhuma despesa. Além do mais, não é despesa, seria um aumento do custo, se caso existisse esse aumento. Porque ele fala que é referente ao pagamento do aluguel da fábrica, da parte da produção aqui. E tudo que é relacionado à produção é custo, jamais vai ser despesa. Então a letra A está totalmente errada, está equivocada, poderia eliminar logo de cara. Na letra B, também, apesar de ser um custo, o aluguel aí da produção ser um custo, não tem um aumento de custo, porque ele já foi registrado também no ano de 2009, e em 2010 você está apenas pagando esse custo aí do aluguel, então não tem aumento de custo nenhum, né? Então está errada também. Na letra C, ele fala uma redução no ativo e uma redução de igual valor no passivo. Aí tá certo, por quê? Ele vai reduzir o ativo ali, o caixa, ele vai diminuir, então reduz o seu ativo e vai ter uma redução na mesma hora ali, a contrapartida, o aluguéis a pagar. Você está pagando ele, então essa conta vai sumir também. Então é uma redução, ao mesmo tempo que sai dinheiro do seu caixa, seu ativo reduz, também vai estar reduzindo ali a sua aluguel a pagar, que é um passivo, uma obrigação da empresa. Então, a letra C está correta. Na letra D, ele fala uma redução no ativo, até aí tudo bem, e uma redução de igual valor do patrimônio líquido. Aí não, né? Reduzindo no patrimônio líquido, não é, tá equivocado. A conta aluguéis a pagar jamais vai figurar ali no PL. Então, está totalmente errada. Portanto, é gabarito letra C, de carro, de carros. É, se ficou alguma dúvida, eu peço que vocês mandem aí para o Contabilidade TV, @hotmail.com. Você está tendo o maior prazer em respondê-las. Pode estar colocando também a mensagem aqui no YouTube, aí nos comentários, né? Vamos estar respondendo também. Se gostou do vídeo, dê um joinha, compartilhe, vamos aí passar para frente conhecimento. É, também peço que vocês se inscrevam no canal novamente para estar podendo acompanhar novas questões comentadas. Para isso, só está dando um clique neste link, é muito fácil, é gratuito. Apenas um clique aí, você se inscreve no canal e vai estar podendo acompanhar muita coisa interessante aí da contabilidade. Muito obrigado a quem acompanha os nossos vídeos e até a próxima. Sucesso na carreira de contador. Valeu, um abraço.